Capítulo 12 Ao outro dia cedo, a senhora Dona Josefa Dias, que entrara, havia pouco, da missa, ficou muito surpreendida ouvindo a criada que levava as escadas dizer de baixo: Está aqui o senhor padre Amaro, senhora Dona Josefa. O pároco, ultimamente, raras vezes vinha à casa do cônego e Dona Josefa gritou, logo lisonjeada e já curiosa: Que suba para aqui, não é de cerimônia, é como de família que suba. Estava na sala de jantar, arranjando numa travessa ladrilhos de marmelada, com um vestido de barege preto esgaçado na ilharga e arqueado em redor dos tornozelos por uma crinoline de um só arco. Trazia nessa manhã óculos azuis e fazia logo ao patamar, arrastando os seus medonhos chinelos de ourelo e preparando por baixo do lenço preto repuxado sobre a testa um ar agradável para o senhor Parco, — Hora de tos os olhos! — exclamou. — Eu entrei a bocadinho e já cá tenho a primeira missinha. Fui hoje à capela de Nossa Senhora do Rosário, disse-a o padre Vicente. — Ai, e que virtude que me fez hoje, senhor Paroco! Sente-se! — Aí não, que lhe vem ar da porta. E então a pobre entrevada lá se foi. — Conte lá, senhor pároco, O pároco teve de descrever a agonia da entrevada. A dor da São Janeiro. Como depois de morta a face da velha parecerá remoçar, o que as senhoras tinham decidido a respeito da mortalha. Aqui para nós, Dona Josefa, é um grande alívio para São Janeiro. E de repente, puxando-se para a beira da cadeira, assentando as mãos nos joelhos, e que me diz a do senhor João Eduardo? Sabe? Foi ele que escreveu o artigo. A velha exclamou, levando as mãos à cabeça. Ai, nem me fale nisso, senhor pároco, nem me fale nisso, que até tenho um estado doente. Ah, já sabe. E mais que sei, senhor pároco, o senhor padre Natário, devo lhe esse favor, esteve aqui ontem e contou-me tudo. Ai, que maroto, ai que alma perdida. E sabe que é o íntimo do Agostinho, que são bebedeiras na redação até de madrugada, que vai para o bilhar do terreiro a xincalhar a religião ai, por quem é, senhor pároco? Nem me diga, nem me diga que ontem, quando o senhor padre Natário esteve aí, até tive escrúpulos de ouvir tanto pecado, que lhe devo esse favor ao senhor padre Natário. Logo que soube, veio me contar e de muito delicado. E olhe, senhor pároco, a mim sempre me quis parecer isso mesmo do homem eu nunca o disse, nunca o disse, que lá isso, esta boquinha nunca se pôs em vidas alheias, mas tinha cá dentro um palpite. Ele ia à missa, cumpria o jejum, mas eu cá tinha desconfiança que aquilo era para enganar a São Joaneira e a pequena. Agora se vê, ele foi criatura que nunca me caiu em graça, nunca, senhor pároco. E, de repente, com os olhinhos luzidios de uma alegria perversa, E agora já se sabe, o casamento desmancha-se. O padre Amaro recostou-se na cadeira e, muito pausadamente, Ora, minha senhora, seria notório que uma rapariga de bons princípios fosse casar com um pedreiro livre, que não se confessa há seis anos. Credo, senhor pároco, antes vê-la morta é necessário dizer tudo à rapariga. O padre Amaro interrompeu. Chegando rapidamente a cadeira para o pé dela. Pois foi justamente para isso mesmo que eu a vim procurar, minha senhora. Eu ontem já falei com a pequena, mas compreende, no meio daquele desgosto, com a pobre senhora expirar ao lado, não pude insistir muito. Enfim, disse-lhe o que havia, aconselhei-a por bons modos, expus-lhe que ia perder a sua alma ter uma vida desgraçada, etc. Fiz o que pude, minha senhora. Como amigo e como pároco. E como era o meu dever, ainda que me custou, realmente custou-me, lembrei-lhe que, como cristã e como senhora, tinha obrigação de romper com o escrevente. E ela? O Padre Amaro fez uma visagem descontente. Não disse que sim, nem que não. pois se a fazer biquinho, a choramingar. É verdade que estava muito alterada com a morte em casa, que a rapariga não morre por ele? Isso é claro. Mas quer casar? Tem medo que a mãe morra, que se veja só. Enfim, sabe o que são raparigas, que as minhas palavras fizeram-lhe efeito. Ficou muito indignada, etc. Mas, enfim, eu pensei que o melhor era a senhora falar-lhe. A senhora é amiga da casa, é madrinha, conheceu-a de pequena. Estou certo que, no seu testamento, havia de lhe deixar uma boa lembrança. Tudo isto são considerações. Ai, fica por minha conta, senhor pároco, exclamou a velha. Hei de lhas contar.